Muito boa tarde pra você. Você sabe dar nó em gravata? Qualquer nó ou apenas nó cego, hein? Pois saiba que o nó da gravata pode indicar a personalidade do homem. É o que dizem os estilistas de moda. Se você é daqueles que sempre recorrem às gravatas de nó pronto, fique com a gente para não mais fazer feio. Nós iremos ensinar hoje um tipo de nó que serve para qualquer ocasião. Sugestões, críticas, entre em contato. Você pode também acessar o nosso Twitter ou Facebook. Tem ainda o nosso e-mail e o telefone da redação. E para começar bem essa quinta-feira, o melhor do bolero com Mustafa Said. Sozinho, meu encolhidinho, nesse apartamento. A chuva tá chorando por nós dois. Pra que machucar nossas vidas? Por que ficar com os ações? Por que brigar o amor se é tão especial? Por que matar o que restou? Não se mata o amor. Por que causar tanta dor? Se um dia fomos felizes, não adianta arrancar do peito. Criamos raízes. É isso aí, ele é conhecido como o rei do bolero, já são 2 décadas de carreira, 4 CDs gravados e já tem projeto de gravação do primeiro DVD solo. Mustafa Said, boa tarde, Mustafa. Roberta, um prazer estar aqui no teu programa pela primeira vez, me sinto honrado, obrigado pelo convite. Tenho certeza que voltarei outras vezes. Com certeza, a gente que está feliz aqui com a sua presença hoje. Fala um pouquinho desse projeto novo, DVD solo aí à vista. É verdade, nós temos 20 anos de carreira. E ao longo desses anos todos, muito sucesso, muitos shows. E ano passado nós fizemos uma inovação, eu e a cantora Gorete Almeida, gravamos um CD e um DVD juntos, denominado O Dueto de Ouro. Ela tem o seu projeto agora para outubro e eu também tenho o meu, que vou gravar também o meu primeiro CD solo, juntamente com o CD, com canções nacionalmente conhecidas, mas algumas regravações também de cantores, compositores nosso aqui do estado. Mas já tem data marcada? Não, nós ainda estamos programando a data, mas vai ser agora em outubro. Mas você acha que vai para as lojas só ano que vem, 2012? Não. Ou já, ainda no fim do exatamente, ano exatamente, o trabalho é um trabalho totalmente original e vai para todas as lojas de Manaus. Que bom, Mustafa. Aproveita para deixar a agenda de shows, como é que está fazendo show no Terraço da Raiz. E isso. Também deixa o telefone de contato. É quinta, sábado e domingo no Festa Clube e às sextas no Terraço da Raiz, são os lugares fixos. Onde é que ficam os dois? É, um fica ali nos franceses, o Balneário Festa Clube, e o Terraço Show Clube fica ali na Raiz, Avenida Tefé. Todas as sextas-feiras você encontra o Mustafa Said por lá. Hoje eu vou fazer um especial no Balneário Festa Clube interpretando o... Agora tem um... Valdir Soriano. Toda quinta-feira um cantor interpreta um artista e hoje eu vou interpretar o inesquecível Valdir Soriano. Vamos aproveitar então para deixar o telefone de contato e fazer um convite para quem está em casa. Isso, acompanhar os teus shows. Você entra em contato com o número 9195-8505, 9195-8505 e o 9232-2002. Você contrata Mustafa Said, contrata Gorete Almeida. Um show à parte. Mustafa, muito obrigada pela presença. Você ainda fica aqui com a gente, que a gente ainda vai obrigado. Dançar um pouquinho de bolero junto obrigado com você. Obrigado de coração, Roberto. A gente é que é agradece. Muito simpática, viu? Muito obrigada, muito Mustafa. Obrigado. E nesta quinta-feira não tem só música, não. Tem moda masculina. Nós vamos aprender a fazer um nó duplo de gravata.
E a gente também vai saber quais são as tendências para os homens que usam paletó. Se você é um desses, pode ganhar uma gravata novinha, cortesia da Iaco Lojas. Então comece a ligar. 3215-2616. A gente divulga o resultado da promoção no fim do programa. O Cine Amazonas tem vagas para diversas áreas. Quem sabe uma delas não é a sua. Acompanhe. Nesta quinta-feira, as vagas para motorista carreteiro no Cine Amazonas chegam a 50. E 20 são para pedreiro, 10 para operador de estamparia, 10 para operador de máquina de injeção plástica, 8 para ferreiro armador, 5 para carpinteiro de engradamento, 3 para gesseiro, mais 3 para rejuntador, uma vaga para operador de guindaste e uma para operador de escavadeira. Aguardem, próximo bloco tem mais oportunidades no Balcão de Empregos. Os interessados devem comparecer ao Cine Amazonas. Boa sorte para você! A seguir, o quadro Você Pergunta, A Gente Responde, tira as dúvidas dos homens que não sabem fazer nó em gravata. E estamos sorteando gravatas para os empaletosados. Basta ligar e participar. 3215-2616. A pedidos, mais do bolero com o rei desse ritmo. Você não liga mais, não tem tempo pra me ver. E tudo que eu sinto não importa pra você. Quando eu te chamo, fica sempre pra depois. Eu acho que estou perdendo você. A gente foi feliz, ia tudo muito bem. Eu nem desconfiava que eu não era de ninguém. O nosso amor eterno tá ficando passageiro. Eu acho que estou perdendo você. Com igualdade de oportunidades, todo mundo pode aproveitar melhor a vida. Agora, o governo do Amazonas oferece aulas de balé para deficientes visuais, coral e percussão para deficientes auditivos e informática com instruções em braille e em audiodescrição. Como é que faz para participar? É só vir se inscrever. O curso é gratuito. Governo do Amazonas. Trabalhando para criar oportunidades. Sua noite começa com mais informação no Jornal da Cultura. Novo cenário, nova programação visual, com a credibilidade de sempre do jornalismo da sua TV Cultura. De segunda a sexta, às 6h15 da tarde. 15 minutos de informação, serviço, entretenimento. A gente se importa com o que é importante para você. Jornal da Cultura, de segunda a sexta, às 6h15. Vem pra Cultura ver. Aposto que muita gente não sabe. Existem pelo menos uns 80 jeitos diferentes de dar nó em gravata. É claro que não precisamos aprender e usar todos eles. Mas quem entende do assunto, aconselha. Devemos aprender pelo menos 5. O simples, o duplo, o Windsor, o semi-Windsor e o de gravata borboleta. Sabendo disso, lançamos o desafio. Nosso repórter Ademar Vieira foi até uma loja especializada aprender o nó duplo, que cabe em diferentes ocasiões. E eu te convido agora a vermos juntos como ele se saiu nessa tarefa. Oi, Roberta. Eu também sou mais um desses homens que não sabe dar nó em gravata, por incrível que pareça. Embora eu use bastante, mas também não sei. Inclusive, eu só fiz uma vez e toda vez eu afrouxo e coloco
e acabo que eu não faço de novo. Agora estou aqui com a Lia, que vai me ensinar, e vai ensinar vocês que estão em casa, a fazer esse nó de gravata. Ela vai me ensinar a fazer o nó duplo, que é o mais comum, que é esse aqui, ó, por dentro, como vocês podem ver, que é o mais comum usado pelos homens em qualquer ocasião. Vamos lá, Lia? Você é tua cobaia hoje, vamos ver se eu consigo aprender a fazer o nó. Como é que... Me ensina aí passo a passo como é que coloca a primeira mão aqui. Isso. Aí a parte maior você pega por trás. Por trás aqui. Coloca no seu dedo mindinho. No dedinho. Isso. Novamente a maior vai por cima. Por cima, pelo mesmo lado aqui, né? Isso. Isso, assim. Isso. Por cima. Vamos lá, vamos lá. Tá saindo. Aí. Dessa parte maior, você vai fazer tipo um cubo. Cubo. Aqui, isso. E roda. Gira. Isso. E coloca entre os três dedos aqui. Aqui, sim. Três dedos isso. Se ajeita. E a parte aí que sobrou menor, você põe entre os três dedos. Pera aí, vamos com calma. Olha aí. Três dedinhos aqui saindo. Isso. E a parte menor. Pronto, aí eu pego essa parte aqui que é menor. Isso. Entre os três dedos de novo, novamente. E coloco um fio aqui. Isso. Por trás de todo. Aí vai enfiando até sair. Pronto. Opa, saiu errado aqui, né? Tem que ser por trás de todos. Aqui, né? Isso. Isso aqui, assim. Puxa. Puxa. E segura com o dedo. Todo o nó. Pra finalizar. Tira o meu não tá sendo tão bonito quanto o teu, não. Mas vamos lá. Aí, posso tirar? Pode tirar. Segura todo o nó. Tira. Tira da mão. E agora que tá duro pra sair? Mas vai sair. Pronto, saiu. Agora segura a parte menor. Aí você vai ajeitar ela pra pra se tornar um nó duplo. Será que saiu? Saiu. Saiu. Eu não tava acreditando, mas saiu. tá aqui o nó e atrás. Saiu. Nó duplo. Saiu. Espero que tenha dado para pegar aí. Se não, se você não conseguiu, vá na sua loja e peça pra vendedora. Isso, fazer. E faça que nem eu, né? Usa, afrouxa, coloca e depois guarda o nó. Tá bom? Então tá, Roberto, a gente se despede aqui. E eu vou continuar ensaiando aqui pra ver se eu consigo aprender o nó a fazer sozinho em casa. Ele se saiu muito bem, né, gente? E a promoção continua e é só para eles. Estamos sorteando gravatas da Iaco Lojas. Ligue logo, 3215-2616, mas você tem de assistir o programa até o fim para saber se foi premiado. E olha só, o Ademar saiu bem mesmo, mas agora a gente resolveu tirar a prova dos 9. O meu amigo, meu colega de redação, Ademar Vieira, veio aqui comprovar ao vivo que aprendeu mesmo a fazer nó em gravata. Boa tarde, Ademar. Boa tarde, Roberta. Conta pra gente, foi difícil fazer aquele nó? Foi difícil. Tu ensaiou um pouquinho antes de gravar? Eu não fiz de cara, não. Eu ensaiei antes. E um conselho pra quem tá querendo aprender mesmo, tem que treinar bastante, mesmo depois que aprender... Tem que treinar bastante, porque o cara esquece. Eu esqueci depois da matéria, eu esqueci, vim lembrar de novo depois.